Oi gente, tudo bem? Hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês e espero que vocês gostem desse vídeo. Esse vídeo vai ser que nem tá escrito lá no começo do vídeo, mostrando meus momentos com meu cachorro. E espero que vocês gostem, tá? Eu tô muito emocionado porque quando eu tava editando o vídeo, eu cheguei à vontade de chorar. Então, deixa o like e curtam isso, tá? Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Então, pessoal, se inscreve no canal. O vídeo vai ficando por aqui. E se vocês choraram, inscreva no canal, tá? Não, se vocês choraram, comenta aí se vocês choraram muito ou pouco, tá? Que eu vou mandar salve, tá? Em todos os comentários que vocês comentarem.